Olá, muito boa tarde. Eu sou a Débora, faço parte do departamento da SATO Tours de grupos. Hoje é o nosso primeiro, estou muito feliz porque hoje é o nosso primeiro seminário em português. Hoje vamos estar com o nosso diretor comercial, Marcos Martinec, e também com a guia Romana. Hoje, então, dentro da nossa visita, vão acontecer muitas coisas divertidas, vão conhecer vários sítios de Viena, como por exemplo, vamos começar o nosso tour pelo Naschmarkt, é um mercado de Viena muito popular. Vamos passar no Museu Café. O Museu Café abriu em 1899, é um café tradicional de Viena. Vamos passar ainda no stand de salsichas Betzinger. Não há nada como comer uma salsicha com queijo lá dentro, são deliciosas. Venham a Viena provar. E ainda terminamos no Café Sacha. Não sei se conhecem o bolo de chocolate, o Café Sacha. Se não conhecem, é hoje que vão conhecer. Ainda eu gostava de dizer: qualquer pergunta que tenham durante todo o seminário, e eu vou estar aqui em direto a responder, quer através do Zoom Chat, quer no Facebook. Qualquer coisa, então, é só escrever. Eu volto no final e agora passo então a palavra ao Marcos e à Romana, que já estão à nossa espera. Olá, Marcos! Olá, Romana! Boa tarde. Já sabemos que estão as visitas que vão fazer hoje, que no final vai haver um bolo de chocolate. E então passo-vos a palavra e uma boa visita. Até já! Muito obrigada. Boa tarde desde Viena, bom dia. Pois no Brasil são as 11 horas, aqui são as 4 horas da tarde. Está chovendo. Mas com bom humor vamos fazer agora o nosso passeio. E pois o programa é um passeio gastronômico, mas eu gostaria de começar com uma delícia para os olhos, com prédios residenciais que temos aqui ao lado. Otto Wagner, o principal arquiteto do estilo Arte Nova, pois construiu esses prédios na virada dos séculos 19 a 20. E dele é também esse prédio aqui na nossa frente, estação do metrô, que naquele momento ainda não tinha existido. Havia um trem, um comboio urbano rápido, que ia em parte subterraneamente, em parte acima da superfície, por isso não foi chamado metrô, senão um trem, um comboio. Mas as suas instalações há uns 40 anos atrás foram modernizadas, ampliadas, aumentadas, e assim começou há uns 40 anos atrás a era do metrô. Como sei que os nossos turistas brasileiros adoram a minha língua, a nossa língua, o alemão, uma olhada ao nome da estação, Kettenbrückengasse. Vocês sabem que nós juntamos as palavras Gasse e rua, e Kettenbrücke é uma ponte de cadeias. Pois estamos aqui acima de um rio, acima do rio Viena, que inspirou o nome da capital austríaca, e antigamente havia aqui uma ponte de cadeias, e por isso, pois, o nome da estação. Pois, ao lado da estação temos um estacionamento. Durante 6 dias da semana, é um estacionamento para carros. E os sábados temos desde 1977 aqui o Mercado das Pulgas. Mercado das Pulgas, onde vendem coisas antigas, usadas, roubadas, qualquer tipo de coisas, antiguidades, etc. E o nome é, pois, Mercado das Pulgas, porque as coisas velhas têm pulgas. Ou seja, comprando aqui um casaco, recebem de presente 3, 4 pulgas, não se assustem, estamos na cidade de Viena, é uma cidade imperial, elegante, ou seja, as pulgas também são imperiais, também são elegantes. Tem 400 vendedores, tem, pois, esse mercado sempre das 6h30 da manhã até as 2 horas da tarde, e os vendedores, dependendo do tamanho da mesa, onde oferecem
onde expõem os seus produtos, pagam o 22, o 44 euros para poder vender aqui os seus produtos. Temos aqui o mercado orgânico, mercado de campesinos, já podem ver um pouquinho a oferta que há aqui. E avançando, pois chegamos ao mais conhecido mercado que temos aqui em Viena, esse mercado Naschmarkt. Imagina que já em 1780 vendiam aqui leite e produtos lácteos, queijos, manteiga, requeijão, etc. O mercado, naquela altura, foi chamado Aschmarkt. Tem duas explicações. O Marcos vai mostrar-lhes aqui o nome, Aschmarkt. Markt é sempre mercado. E Asch significa o cinza, porque havia aqui perto um depósito de cinza. O Asch pode ser também a palavra para os recipientes para a leite, né? Recipientes de madeira onde foi guardada a leite. Então, uma das duas explicações, o da cinza, do depósito de cinza, o dos recipientes de leite, mas logo, a partir de 1793, começaram a vender aqui também frutas, verduras, todos os produtos que chegavam de carro à cidade foram vendidos aqui nesse mercado, ou seja, uma oferta mais ampla e, principalmente, também alimentos como tâmaras, por exemplo, ou como frutas secas, cristalizadas, etc. Essas coisas para petiscar, e petiscar em alemão é naschen, e daí a palavra Markt, pois mercado, e naschen, petiscar. E eu chamaria esse mercado o mercado dos gulosos, ou seja, é o mercado ideal para mim, porque eu gosto muito dos doces, eu gosto muito de petiscar, então o Naschmarkt é o lugar ideal para isso. Uma ideia do mercado, estamos pois aqui na virada dos séculos 19 a 20, vemos que não existiam ainda paraquinhas, a oferta, os produtos foram expostos no chão, ou em móveis transportáveis, móveis, mas logo foram construídas pouco a pouquinho as paraquinhas, que vamos ver a continuação. Aqui ainda uma foto de como se apresentou o mercado na virada dos séculos. Multidão de pessoas, mas nenhuma paraquinha, nenhum banco, nenhum quiosque. Né? E logo, pois, foram construídas essas paraquinhas, 123 no total, paraquinhas fixas de madeira, desculpa, de pedra e uniformes, né? Ou seja, não paraquinhas improvisadas, mas realmente permanentes, fixos, para pois, expor os diferentes produtos. E aqui, pois, o Marcos está captando agora umas impressões, quais são os produtos que vendem aqui desde 1916, quando acabaram com a construção das paraquinhas, pois temos um pouco de roupa, temos cintos, temos bolsas, mochilas, essas coisinhas, como podem ver, e logo, principalmente, os alimentos. Alimentos como azeitonas, como queijos, os condimentos das diferentes partes do mundo. Temos frutas exóticas. Podemos dizer que o que não dá para achar aqui, não dá para achar em nenhuma outra parte de Viena. Minha professora de português costumava dizer que nesse mercado tem tudo, com exceção de farinha de manioca. Pois eu não sei para que precisa ser farinha de manioca. As senhoras que estão assistindo a esse seminário saberão, mas o que ela dizia sempre. E então vemos os produtos, os alimentos internacionais
vemos também que os vendedores, os donos das lojas são internacionais, são das diferentes partes do mundo, dos países do Meio Oriente. Temos da Grécia, da Turquia, temos austríacos, naturalmente, italianos, da Índia, etc. E são dois corredores que temos, e ao longo dos corredores, pois, essas barraquinhas. E temos, desde o ano 2000, também 38 barraquinhas de gastronomia. Esses quiosques abrem das segundas até os sábados. As barraquinhas de gastronomia abrem também os domingos e feriados. Né? Domingos e feriados, os produtos como alimentos, etc., pois esses quiosques que vendem os alimentos não abrem, porque as lojas, os domingos e feriados em Viena também ficam fechados. Né? E aqui, então, uma ideia de onde pode provenir esse nome de Naschen, yeah? De petiscar, né? Dos doces, da grande quantidade de doces, de frutas secas, cristalizadas, que tem aqui. Aqui, o dono, Dr. Falafel, ele deseja transmitir um pouco os sentimentos de férias num país do Meio Oriente para cá, com os patês, com as azeitonas, com os sanduíches típicos, as bebidas, etc. A propósito, bebidas, Sturm, olha, Marcos, aqui Sturm, as garrafas onde diz Sturm. Sturm é um vento muito forte em alemão, mas assim chama-se também uma bebida típica para essa época do ano. E é um mosto, pois é feito das uvas, e esse mosto fermentado chamamos Sturm, S-T-U-R-M. É uma bebida tradicional, uma bebida típica que há nessa época, nessa altura do ano. As barraquinhas parecem-se um pouco com os pavilhões de um bazar oriental. Essa é a ideia. O mercado, pois, tem 1 quilômetro de comprimento, vai da estação Kettenbrückengasse, aquela rua chamada Ponte de Cadeia, até Karlsplatz, até a Praça de São Carlos, e tem uma extensão de mais de 2 hectares. E estamos acima do rio Viena, como já contei no início. Frutas, verduras, carne, embutidos, peixe, pão, pois todos esses produtos não é um mercado turístico. Vêm também turistas, mas na realidade é o mercado onde os vienenses fazem as suas compras. Aqui tem uma loja com condimentos, ervas, etc. E sempre, pois, também a gastronomia, que podem ver onde as pessoas podem sentar-se, ou dentro, ou ao ar livre, e onde podem tomar o café da manhã, onde podem tomar uma pequena refeição, onde podem almoçar ou jantar. Temos perguntas até agora, Débora? Débora? Sim, olá. Há perguntas? Não, ainda ninguém fez perguntas. Já nos... De momento não. Nenhuma. Ok. Não, okay. Não. Ainda não. Good. Neni am Naschmarkt, pois isso é um restaurante bem conhecido, tem comida de Israel. Yeah? Aqui queijos, diferentes tipos de queijos. E logo, de vez em quando, podem ver também um quiosco que vende
lembranças, que vende souvenirs. Outro de chocolate, olha uma grande oferta de chocolate, de doces, licores, de Mozart, etc. Pois isso são também lembranças culinárias muito solicitadas que podem conseguir aqui. Acho que parou de chover. Ainda bem. E logo tem pois, esses restaurantes com especialidades, com finas iguárias, especialidades regionais, internacionais, que dá para conseguir aqui também vinhos. Né? Temos no título da apresentação do seminário, vinhos, cultura e chocolate, pois aqui tem uma ideia da oferta de vinhos. E logo, pois, os diferentes restaurantes. Tem um ou outro que conseguiu fazer interessante esse mercado também para as pessoas novas, para as pessoas urbanas. Os aquecedores, que agora não funcionam, mas vocês podem ver aqui esses aquecedores para poder sentar-se ao ar livre. Tem aqui também essas mantas, ou às vezes tem nas cadeiras peles de ovelhas, etc., para ficar quentinhos, para que vocês tivessem uma ideia, pois temos agora 11 graus. Né? Ou seja, essa roupa que temos, não temos como objetos decorativos, senão precisamos realmente, porque está fazendo já bem fresquinho. Somos frutas e azeitonas. Os donos oferecem também para experimentar, para provar os diferentes produtos. Né? Uma delícia, está dando fome realmente. Mannia é uma empresa austríaca que está fazendo também doces, que são muito conhecidos e têm sempre como desenho a Catedral de Santo Estevão, e uma empresa que financia também a restauração da catedral. Tem muitos produtos, pois, dessa marca Mannia. Podem ver aqui uma loja cheia de chocolate e de doces. Aqui, novamente, com souvenirs. E do outro lado, pois, especiarias, azeite e sempre as frutas desidratadas, as frutas secas. So, pois vamos até o outro extremo do mercado. Temos 22 mercados na cidade, desses 7 mercados permanentes, persistentes, e 5 mercados temporários, que têm lugar um certo dia por semana. E este, pois, é o mais conhecido. Não é o principal, mas é realmente o mais conhecido. Estamos indo agora para o centro da cidade, direção contrária. Chegaríamos para
Salzburgo, Munique e o oeste do continente. Sou aqui um ou outro desses restaurantes austríacos, pois os restaurantes também são muito internacionais. Tem austríacos, tem da Índia, da China, tem, pois, da Turquia, onde as esposas dos donos preparam comida caseira para o almoço e o jantar, mas também, claramente, restaurantes austríacos que oferecem os pratos típicos. E aqui, o escalope vienense, bife à milanesa, por exemplo, o carne assada, o Schweinsbraten com os bolinhos de pão, etc. Aqui estão os aquecedores agora já para que as pessoas ficassem realmente quentinhos, sentando-se aqui ao ar livre e comendo. Aqui é realmente agradável. Acho que aqui vamos ficar, Marcos. Hein? Aqui é agradável. Aqui deve ter como 20 graus e não 11. São desses quiosques com a carne. São também especialidades, pois na Áustria, bio, a palavra bio significa sempre orgânico, né? Tem muitos produtos orgânicos, desde mel até as frutas, desde pão até a carne, etc. O austríaco está disposto a pagar um pouco mais para ter realmente uma boa qualidade de alimentos no seu prato. Bio, orgânico. Queseland, um país de queijo, onde também tem diferentes tipos de queijos e vinhos. E agora está saindo o sol, ou seja, temos um pouco de tudo, temos chuva, vento, sol, tudo em 10, 15 minutos. Débora, tem perguntas? Olá, Romana. Sim, não... tem perguntas? Não houve muitas perguntas. Nenhuma. Mas... Então, eu vou fazer agora uma pergunta e os espectadores podem responder no chat. Okay. A minha pergunta, senhoras e senhores no Brasil, é: o que é um repolho? Eu gostaria de saber o que é um repolho. Escrevam, por favor, a resposta no chat. Em breve, vou dizer-lhes por que estou perguntando. Ok. Vamos ver? Vamos ver. Vamos ver se alguém sabe o que é um repolho. Uma pergunta que faço também nos autocarros, nos ônibuses. E normalmente um ou outro sabe o que é. Pois, aqui termina o mercado dos gulosos, o Naschmarkt. E aqui chegamos à Praça de São Carlos, Karlsplatz. Né? O alemão é muito prático, juntando as palavras, são compridas, mas uma só palavra. Karlsplatz é uma só palavra. Em português, é Praça de São Carlos. Praça de São Carlos são quatro palavras. Ou seja, em vez de uma, são quatro. Good. Vamos a ver em breve essa praça. E temos nessa praça um prédio muito interessante, o prédio da Secessão. Prédio da Secessão, que o Marcos mostra. Esse prédio branco, uma esfera folhada de ouro. O que significa secessão? Secessão significa separação. Pois houve um grupo de artistas novos, artistas jovens, que em 1890 separaram-se dos artistas trabalhando à maneira tradicional, criando, fundando algo totalmente novo que não tinha existido até aquele momento. Isso foi o nascimento do estilo Jugendstil, do estilo
arte nova, em alemão, Jugendstil, o estilo dos adolescentes. E o prédio de exposições do grupo foi esse edifício chamado o Edifício da Secessão. E os vienenses não gostavam do prédio. Para os vienenses, somos muito conservadores. Marcos, tu eres conservador? Sim, dizes que sim, eu também sou conservador. Então, o estilo era moderno demais. As pessoas não gostavam, falavam de um crematório, falavam de um mausoléu, falando desse edifício que hoje em dia é um dos principais exemplos do estilo arte nova. Por que não gostavam? Pois não gostavam porque não tem quase janelas, não tem quase decorações nas paredes, umas poucas flores, umas poucas plantas, e assim, pois, não gostavam do edifício. Ficamos um momentinho aqui, Marcos, e só para perguntar agora se alguém respondeu o que é um repolho. Temos uma resposta? Deborah, temos uma resposta? Temos uma resposta, que é repolho é um vegetal. É um vegetal, repolho, repolho é um vegetal e nós, os vienenses, chamamos esse prédio da secessão popularmente o repolho dourado. O repolho dourado porque a esfera parece-se com um grande repolho. Né? E são louros e são fruta de louros, ou seja, folha e fruta de louros que podemos ver acima. O que brilha é ouro, né? Isso é realmente dourado. O primeiro presidente desse edifício foi o senhor Gustav Klimt. Gustav Klimt, aqui tenho que reparar um pouco com essas minhas fotos, olha, isso é o Gustav Klimt. Ele foi o pintor do beijo, olha aqui, senhores, isso é o Gustav Klimt com o gato. Ele gostava muito dos gatos, e ele pintou o beijo. E esse quadro é o quadro mais conhecido, mais reproduzido do pintor. É o mesmo pintor com a sua amiga, companheira de vida, amante, provavelmente, numa aureola dourada. Isso conto porque ele pois, foi o primeiro presidente desse edifício, o primeiro presidente da Associação dos Membros da secessão desse repolho dourado. O beijo, o quadro mais conhecido dele, está em Viena, está aqui em Viena, está no Palácio Belvedere. Belvedere está a 2 quilômetros de aqui, aproximadamente, uma galeria de arte, onde temos a principal coleção com obras de Gustav Klimt. E olhamos aqui, então, está o acesso à secessão ao repolho dourado. Temos os recipientes de flores que repousam em tartarugas, temos pois, as decorações, as medusas no acesso. E acima temos o lema do grupo Arte Nova, der Zeit ihre Kunst, der Kunst ihre Freiheit, a cada época a sua arte e a cada arte a sua liberdade. Ou seja, cada artista deveria fazer do que ele gosta mais e não os demais. Né? Isso hoje em dia é normal, mas na virada dos séculos 19 a 20 não era comum. As pessoas, os arquitetos, etc., trabalhavam conforme aos desejos das pessoas que encomendavam essas obras. Acesso ao metrô Karlsplatz, pois aqui dá para ler agora o nome, a Praça de São Carlos. E talvez também de interesse o prédio que está atrás da escultura que mostra o imperador romano Marcus Antonius. Esse prédio de cor castanho é a Academia de Belas Artes. Marcus, vou mostrar-lhes agora a Academia de Belas Artes. É uma galeria de arte e a academia onde os pintores têm que aprovar um exame de ingresso, né? Para estudar arte, pintura, tem que aprovar um exame de ingresso. Quem tentou 3 vezes e fracassou 3 vezes foi Adolfo Hitler. Né? Logo, ele foi para Munique, para a Alemanha, onde tentou novamente, onde fracassou novamente, e depois mudou
de ideia, mudou de profissão e começou com a política. O resto conhecemos desgraciadamente da política. 55 milhões de vítimas devido a uma pessoa. Academia de Belas Artes. Próximo ponto de interesse da nossa visita é o Café Museu. Pois a esse Café Museu vamos a chegar em poucos momentos. Café Museu, o prédio é de 1872. O museu foi instalado uns anos depois, em 1899. O arquiteto Adolf Loos, depois de uma estadia nos Estados Unidos, foi encarregado de decorar o café. E ele, depois dessa estadia nos Estados Unidos, achava Viena conservador demais, e então a sua ideia foi de decorar o museu de maneira muito simples, muito modesta, mas usando materiais muito exclusivos. Mármore, por exemplo, para as mesas, melhor madeira para as cadeiras, etc. etc. E a decoração, pois, não correspondia ao gosto do povo vienense, mas os artistas ficavam encantados. E então, 20 anos depois, esse café museu foi renovado e a decoração foi mudada. E há uns poucos anos atrás, há uns 10 anos atrás, mudaram tudo novamente e transformaram o museu, a decoração do museu no estilo original, né? Ou seja, poderíamos chamar esse café museu também um café camaleão, porque como o camaleão está trocando a sua cor e logo novamente, pois esse museu também, esse café museu também trocou já várias vezes a sua aparência. Ok, para que vocês tivessem uma ideia, vamos mostrar-lhes aqui um pouco diferentes tipos de cafés. Eu sei que não dá para ler nos nomes, mas isso não é importante. Importante é ver a grande variedade. Devem ser como 30 diferentes tipos, ainda mais, são 50 diferentes tipos, segundo pois a adição ou exclusão de açúcar, de leite, de espuma de leite, de chantilly, pois temos esses diferentes tipos. E o preferido dos vienenses é o melange, o café melange, que é com espuma de leite vaporizado. No verão, convém provar um ice café, que é café servido gelado, com sorvete de baunilha e com chantilly. E além disso, pois, tem muitos outros tipos, ou seja, não convém entrar numa cafeteria e pedir somente uma xícara de café, porque o garçom não sabe o que deseja, né? Tem que concretizar com leite, sem espuma, com bebida alcoólica ou sem, né? Temos, por exemplo, aqui um café Mozart, que com uma pequena garrafa licor de Mozart, ou seja, são os diferentes tipos. Além da grande variedade dos cafés, temos também bolos, temos também tortas, aqui na minha foto, uma outra, pois a Sacher-Torte, o Apfelstrudel aqui, e à esquerda está a torta Mozart, que é com marzipão, e no acesso também tem diferentes tortas, diferentes bolos, né, para que tivessem uma ideia da grande variedade. Além desses doces, a salgados, a salsichas, sopas, saladas, e nas refeições, às vezes, o menu do dia, etc. Né? O café é servido em bandeja, acompanhado com um copo de água da torneira potável aqui, água provém dos Alpes, e tem muito boa qualidade, então, pois,
água da torneira e o café acompanhado também por um doce, chocolate, por exemplo. Né? Ok, então os cafés fazem definitivamente parte da vida aqui em Viena. A predileção dos vienenses pelo café é muito antiga. Já em 1685 foi fundada a primeira cafeteria aqui em Viena por um armênio. E até 1840, as mulheres eram proibidas de entrar nas cafeterias. Suas mulheres, acompanhadas pelos maridos, foram atendidas. O apogeu, ponto culminante, tiveram os cafés vienenses na virada dos séculos 19 a 20, quando eram lugares de encontros dos intelectuais, dos médicos, dos artistas, dos escritores, políticos, etc. Desde 2011, os cafés vienenses estão na lista da Unesco, sendo patrimônio imaterial e cultural da Unesco. Pois, o que é tão especial nos cafés, o especial é que as pessoas ficam muito mais tempo do que precisa ser para beber uma xícara de café, para beber uma taça de café. O que fazem então nos cafés? Pois usam os cafés, os estudantes universitários, por exemplo, para preparar-se para uma aula ou para o exame. Usam os cafés para ler os jornais internacionais. Olhem aqui como são guardados os jornais, madeira fina dobrada, né, para virar as páginas. Isso é bem prático para guardar os jornais. Como escritório do dia, são usados também muitas vezes. Tem também programas culturais, como leituras, por exemplo. Hoje, precisamente, teremos vários cafés vienenses, a leitura de autores de romances policiais, o que sempre tem lugar uma vez por ano, no mês de outubro. E às vezes tem música clássica e piano nas cafeterias, ou seja, diferentes programas que atraem muitas pessoas. E temos 1.073 cafeterias atualmente na cidade e uma cadena de AIDA, nós pronunciamos AIDA, não AIDA, como em Portugal ou no Brasil, pois é outro tipo de café e confeitaria ao mesmo tempo. Uma frase gostaria de citar ainda enquanto aos cafés. Se diz que o café é um lugar onde o tempo e o espaço são consumidos, mas apenas o café é encontrado na conta. E o famoso escritor austríaco Stefan Zweig, que se suicidou durante o seu exílio no Brasil, em Petrópolis, por causa da expansão nacional-socialista pela Europa, ele escreveu que as cafeterias vienenses são como uma espécie de clube democrático aberto a todos pelo preço de uma xícara de café barata, onde cada convidado pode sentar-se durante horas com essa pequena oferta, conversar, escrever, jogar cartas, receber correio e, sobretudo, consumir um número ilimitado de revistas e de jornais. Né? Ou seja, muitas obras literárias foram escritas parcial ou totalmente nas cafeterias. Com isso, chegamos à ópera, esse prédio beige que temos aqui ao lado é a Ópera Estatal de Viena,
um prédio que data de 1869, que foi construído durante o reinado do imperador Francisco José, que foi o marido da Sissi. Ele mandou construir esse prédio, um prédio que durante a Segunda Guerra Mundial foi quase completamente destruído pelos bombardeios americanos. 80% do material foi destruído e logo depois foi reconstruído ao longo de 10 anos. E em 1955, a ópera foi reinaugurada. É a única ópera do mundo onde não repita duas noites seguidas as mesmas apresentações. Isso é único no mundo, né? Ou seja, trocam diariamente o cenário e que mostram são óperas e balés. E o último e o primeiro dia do ano, uma opereta, um morcego de Johann Strauss Filho, para dar honor também a esse grande compositor vienês. As pessoas que ficam aqui à espera desejam conseguir um lugar de pé, que são muito baratos, são principalmente estudantes, ou são pessoas que revendem essas entradas logo, pois são lugares muito solicitados por ser tão baratos e por ter a oportunidade de assistir aqui em Viena a uma excelente apresentação. Good. Vamos então avançando um pouco para o Hotel Saja. Vamos voltar, vamos fazer primeiro o Hotel Saja, depois o posto de salsichas. Deborah, temos, entretanto, uma outra pergunta. Não temos ainda nenhuma pergunta, mas ainda nenhuma. Eu tenho uma pergunta, pode ser? Claro. Eu gostaria de saber, de todos os tipos de salsicha, qual o mais famoso ou a mais deliciosa? Salsicha, okay, pois isso vamos responder no final da visita, quando iremos para o posto de salsicha. Pode ser, Deborah? Pode ser, eu espero. Mas com água na boca. uns minutinhos. Falta okay. Uma torta, falta a Saja torta. Pois vamos para o Hotel Saja e depois já vamos responder a pergunta das salsichas. Okay. O Hotel Saja, senhoras e senhores, está perfeitamente localizado atrás da ópera. Temos um enorme prédio branco. Tudo isso pertence ao Hotel Saja. S-A-C-H-E-R, escreve-se, Saja, pronuncia-se, e a letra S, né, dá para ver sempre o emblema, pois, do hotel que podem ver aqui no terraço, pois, e muitos outros produtos também do mesmo hotel. O hotel foi fundado por Eduardo Saja em 1876, Eduardo Saja, que foi casado com Ana Saja. E uns anos depois da fundação, ele faleceu e a sua esposa, Ana, viúva, mãe de 3 filhos, ficava, pois, sozinha e foi a partir dessa data a dona do hotel, o que naquele momento foi absolutamente incomum para uma mulher. Ela foi muito conhecida por ser dona de diferentes cachorros, bulldogs franceses, e por fumar. Nenhuma mulher no século XIX fumava. Escândalo, uma mulher fumando. Escândalo demais que ela fumava charuto. Né? Fumando charuto, uma mulher, imagina, pois a senhora Saja. E ela conseguia fazer popular esse hotel, converteu esse hotel no primeiro endereço, no endereço mais importante para as pessoas famosas, para a alta sociedade de Viena, hotel de 5 estrelas. E foi o pai do dono, Franz Saja, que tinha somente 16 anos e que naquele momento foi ainda aprendiz de confeiteiro, quem inventou como sobremesa para
um jantar de casamento à Sacher-Torte. E essa Sacher-Torte, uma torta de chocolate, um recheio de alfiarce de Damasco, e servido com chantilly, conseguimos em todos os restaurantes, em todas as cafeterias, em todas as confeitarias da cidade. Mas a receita original, original Sacher-Torte, tem exclusivamente aqui na cafeteria do hotel. E a lista com os ingredientes está guardada no tesouro do hotel. Ou seja, não sabe ninguém exatamente quais são os ingredientes que tem aqui no hotel Sacher. Convidados famosos do hotel que já provaram essa torta, seguramente a Romy Schneider, atriz que representou a Sissi nos filmes de Sissi, a Plácido Domingo, Luciano Pavarotti, José Carreras, Bill Clinton, John F. Kennedy, Woody Allen e muitos, muitos outros convidados famosos temos que mencionar aqui neste hotel. Outra confeitaria, cafeteria famosa, o Café Mozart. Café Mozart. Mozart faleceu aqui em Viena em 1791. E 3 anos depois foi inaugurado aqui o café que tem o nome dele, porque aqui encontrava-se antigamente a estátua de Mozart. Até a Segunda Guerra Mundial, até o final da Segunda Guerra Mundial, 1945, quando essa praça Albertina, onde estamos agora, e o monumento a Mozart foram destruídos, e a praça foi reconstruída, os prédios foram reconstruídos e também a estátua, mas a estátua não foi mais inaugurada aqui, senão num parque vizinho, num parque imperial que está a poucos passos de aqui. Ou seja, a estátua existe ainda, mas em outro lugar do que originalmente. Praça Albertina, Museu Albertina na nossa frente, pois o museu é uma coleção de obras gráficas e, entre muitas obras, temos nesse museu uma lebre, um desenho de Alberto Durero, que tem 500 anos de idade. Essa obra de arte mostram cada 10 anos, durante umas semanas, aos interessados. E quando foi mostrado pela última vez, colocaram 2 lebres como propaganda, como publicidade para essa exposição. Uma lebre ficou e está acima do posto de salsicha Bitzinger. Bitzinger é o sobrenome do dono, pois é o nome que dá para ler, acima, ao lado dessa lebre. Posto de salsicha, temos como 270 postos de salsicha, que existe desde 22 anos, e desde 10 anos aproximadamente tem o aspecto atual. Temos, além da grande oferta de salsichas, também bebidas antialcoólicas, cerveja austríaca e internacional, tem vinho, tem aguardentes e o que é excepcional, tem também champanhe. Por que tem champanhe? Pois lembram que estamos a poucos passos da ópera e aqui os espectadores da ópera, depois de ter assistido a uma apresentação, as mulheres com roupas, com saias compridas, os homens com frac, com smoking, comem aqui a sua salsicha e bebem aqui uma taça de champanhe ou uma garrafa de champanhe, para que tivessem uma ideia do valor, pois uma taça custa 23 euros, a garrafa completa 59. Quem inventou a salsicha? Pois tenho ainda uma foto para vocês. Foi o senhor Johann Georg Lahner, um alemão de nascimento, que em 1805 inventou aqui em Viena a salsicha, que ele, lembrando os anos de aprendizagem na Alemanha, chamou Frankfurt, a cidade Frankfurt, na Alemanha.
E tanto o povo vienense gostava muito, como os nobres e também os imperadores. O pai da Maria Leopoldina, casada com Dom Pedro I, por exemplo, imperador Francisco I, gostava muito das salsichas, e logo as salsichas tiveram também um grande êxito no exterior, Paris, Londres, Nova York, etc. Mas aí não foram chamadas salsichas Frankfurt, senão vienense, salsicha vienense. E até hoje em dia chama-se em todas as partes do mundo, com exceção de Viena, salsichas vienenses. Pois, enquanto a pergunta da Débora, qual é a melhor salsicha? Qual é a tua preferida, Marcos? Bratwurst. Bratwurst é uma salsicha assada, uma Bratwurst. Vamos a pedir agora, vamos a provar agora. Wir hätten bitte gerne eine Bratwurst. Geschnitten am Teller, ja bitte. Temos, além da Bratwurst, também pois outras que são Käsekreiner com queijo dentro. Temos outras que são fumadas, temos outras cozidas, descascadas. Ou seja, há muitos, muitos diferentes tipos. Deve haver como 1.500 diferentes tipos, segundo o preparo, segundo os ingredientes, segundo as especiarias, pois diferentes tipos. E aqui a salsicha é sempre acompanhada por mostarda e ketchup, um pão também. Pode ser acompanhado também por chucrute. Ou seja, para que tivessem uma ideia do valor, essa salsicha custa 4,30 €. Danke auch. Danke. Esse posto abre diariamente das 8 da manhã até as 4 horas da madrugada. Ou seja, depois de assistir a uma apresentação da ópera, ou de dar um passeio noturno, o que seja, pode estar para comer aqui ainda. So, então, Débora e os nossos queridos turistas, futuros turistas no Brasil. Tu vai outra vez comer, não? Yeah, pois, olha, sempre que o Guilherme está a dizer que é um crime a esta hora e não podem comer essa salsicha no Brasil. Yeah, tem razão, mas será a hora do almoço agora, acho que será o meio-dia e comerão algo feito à base de farinha de mandioca, não é? É, podem comer uma feijoada com farofa. A farinha de mandioca. Outra coisa, é pois nós vamos aprovar aqui agora a nossa salsicha. Senhoras e senhores, um grande prazer de poder ter feito essa brilhante apresentação em português para mim e para Marcos. Esperamos que gostaram um pouco da culinária, da cultura que pois ilustramos, que mostramos um pouco. Ficamos agora somente à espera da abertura das fronteiras para os turistas brasileiros vacinados. Um minuto depois de ter aberto tudo, o Marcos e o seu equipe informarão imediatamente todos os vendedores, os responsáveis no Brasil, e 2 minutos depois poderão já começar a reservar os seus circuitos. Lembram que a partir do ano que vem, Sato terá também os circuitos em português, com guias brasileiros e com as guias oficiais aqui, como pois eu aqui em português, e pois ficamos à sua espera. Um abraço forte para todos e até muito breve aqui. Obrigada, em Lima, comendo salsicha. Obrigada, e a tua arte sarra. Um beijo. Foi muito adeus. Divertido. Muito obrigada. E até ao próximo seminário em português. Tchau. Tchau. Obrigada. Dankeschön. Auf Wiedersehen. Queria, então, eu agora agradecer. Obrigada a todos por terem estado connosco no nosso primeiro seminário em português. Sabem que vou... A Sato está, então, no Facebook, no Instagram, no YouTube. Você pode ver todos os nossos seminários de novo, se estiver interessado. Estão todos na nossa página YouTube, Sato Tours Circuitos Europeus.
Estamos também no LinkedIn e no Twitter. Pode-nos encontrar em qualquer plataforma social. E gostávamos então, obrigada mais uma vez por este bocadinho que tivemos em português, espero que haja muito mais, e não percam então o nosso próximo seminário em Karlovy Vary, na República Checa, vai ser em espanhol, e é quarta-feira, dia 20 de outubro, hora local do México 9 horas, hora local Brasil 11 horas da manhã e em Espanha ou Áustria 16 horas da tarde. Vocês vão estar com Ian, o nosso guia da SATO, e também com o nosso diretor comercial, o Marcos. Muito obrigado mais uma vez, inscrevam-se para os nossos seminários e até à próxima. Viagem com estilo, viagem com a SATO.